domingo. Vejam, estou aqui às margens do rio Capari. Como vocês podem ver, o nível está bastante elevado, em torno de 12 metros. Lembrando que a cota de inundação para atingir a primeira edificação é de 15 metros e 50 centímetros. Há perspectivas ao longo do dia de chuvas em cidades, em pontos que interferem a elevação do rio. Então, por isso, eu venho aqui novamente alertar a nossa comunidade. Quem não retornou às suas casas, não retorne. Quem já retornou, nós já estamos, então, avisando nos grupos para que comecem a se organizar e comecem a remoção dos pertences. Nós iremos disponibilizar, auxiliar com caminhões, entraremos em contato com as famílias também, através dos grupos do WhatsApp, o SOS, o Grupo de Santa Teresa, e também reforço aquelas famílias que estiveram sofrendo por conta dos deslizamentos. Eu espero verdadeiramente que tenham me escutado e não tenham retornado para os seus lares, para as suas localidades. Se fizeram isso, por favor, saiam imediatamente, porque há risco, sim, de novos deslizamentos, porque a chuva ainda não cessou. Pessoal, é melhor nos precavermos, a prevenção é sempre mais viável do que a correção.